5, 4, 3, 2, 1. And we're on to the battleground. A batalha continua. Vamos escravizar esses mercenários. Eu encontrarei você logo. Talents upgrade your hero in a multitude of ways. Choose one now. Continuem assim! A única escapatória é a morte, anjo. Shots from within bushes.
de ajuda aqui. Depressa, mortais! Estou indo para os portões do paraíso! You are wrecking the place. Thank you.
mais uma vez. Tome cuidado. Victory! It feels so good. MVP.